pessoal. Eu fiz um vídeo mostrando as vandas, os fatores importantes para ter uma floração, né? Todo um cultivo para ter floração, que foi o vídeo passado. E eu falei para vocês que eu ia mostrar a fonte direitinho, de como que ela foi feita. Porque as vandas precisam de muita umidade, gente, do ar, muita mesmo. Um ambiente ideal para ela seria entre 70% a 80%. A gente não consegue, né? Então a gente precisa fazer algumas coisas para dar umidade no ar. Eu fiz essa fonte, que eu gosto muito, gente. Além dela ser bonita, né, que ela embeleza aqui o meu orquidário, ela faz bastante umidade para as plantas. Depois que eu coloquei as vandas neste cantinho aqui, elas se desenvolveram muito mais, porque neste canto eu tenho umidade e é o canto que mais bate sol na minha casa é este daqui. Então elas gostaram muito, se desenvolveram muito. Neste pedaço aqui ficam todas que precisam de mais umidade. Ficam todas as vandas e vandáceas, ficam chiles, ascocentro, né, as vandas, todas que precisam de bastante umidade. E mais para cá, olha, ficam as micros, que também precisa de muita umidade, que ficam embaixo da árvore, que também aproveitam dessa umidade da fonte. As raízes delas, gente, vão procurando lá atrás a fonte, olha. Elas vão indo para lá, elas gostam muito disso. Então, quando a gente fornece um ambiente adequado para elas, elas se desenvolvem bem. Então, eu vou mostrar para vocês como é a fonte. Eu não tenho vídeo, gente, de como foi feito a fonte, tá? Porque quando eu fiz, eu não tinha nem canal no YouTube. Então, não foi gravado de como ela foi feita. Eu não tenho o passo a passo dela. Mas eu vou mostrar para vocês por cima, assim, para vocês terem uma ideia de como fazer uma fonte, tá? Vou tirar tudo aqui do lugar para mostrar direitinho para vocês. Pronto, eu consegui tirar tudo que estava pendurado aí. Então, é assim, olha, foi feito um trabalho de hidráulica, né? E elétrica. Então, ela sai daqui, a gente tem uma bomba com todo encanamento aqui, que eu já vou mostrar para vocês, que liga ela aqui para cima, olha. Então, aqui em cima, a gente fez com cano, gente, cano simples. Você pode fazer com bambu, com o que você achar mais fácil, tá? Então, ele é simplesmente um cano furado e que joga água por toda essa parede que a gente colocou um revestimento, tá? Que aí é a gosto de cada um. Esse cano, ele vira para cá, para lá. Eu gosto ele viradinho assim para a parede, para ficar escorrendo na parede e não fazer tanto barulho, porque se ele cai direto aqui na água, ele fica fazendo muito barulho. E assim é um barulho bem leve, tá vendo? É uma coisa bem tranquila. Eu ainda não sei se vou colocar pedra aqui, se não vou, se vou colocar planta. Acho assim facinho da gente limpar. Eu tenho redinha, sabe aquelas redinhas de piscina que a gente, para tirar as folhas? Porque cai folha assim, suja, tá, gente? Normal, a gente tá sempre limpando. E também tenho esse suporte aqui de cloro. A gente tem que cuidar muito da dengue, tudo que tá na nossa responsabilidade, no nosso quintal, né, gente? A dengue depende muito, muito mais da gente do que qualquer outra coisa, tá? Então, a gente tem que cuidar bem dessas coisas, não pode deixar, não. Então, ela é isso. Bem simples de fazer, se você entender de encanamento, né? Ou alguém da sua casa que entenda. Ou você contrata, você desenha da maneira como você quer, do tamanho que você quer. Você pode fazer uma pequenininha, você pode fazer uma no cantinho do muro, assim, bem pequenininha, baixinha, né? Que você consiga dar uma umidade para as plantas. Eu vou tirar ali agora, é para mostrar para vocês a bomba. Olha, a gente fez tipo uma caixa, né? Revestida de azulejo, com esta bomba. Que se eu conseguir encontrar esta bomba aqui, eu deixo o link aqui para vocês na descrição, tá? De qual é a bomba, onde comprar, tudo certinho, tá bom? Tem bomba de todo tamanho, de toda potência, de todos os preços, tá? Eu vou deixar o link dessa daqui. Essa bomba aqui é uma bomba mais cara, porque não é aquelas de aquários comuns, porque aqui a altura é muito alta, tá?
Então, ela tem que puxar toda essa água daqui para mandar lá para cima, certo? Então, não podia ser qualquer bomba, não. Essa aqui é uma bomba boa, potente. Então, ela é mais cara, mas é o que resolve pro tamanho da minha fonte. E aí, tem que escolher uma boa, porque senão não manda água. Se você fizer uma fonte pequenininha, pode ser aquelas de aquário. Mas você sempre vai ter que ver a potência da bomba, o tanto de litros que vai ter na sua fonte, para ver se ela consegue puxar, tá? Então, eu vou deixar o link desta daqui. Das outras, vocês vão ter que pesquisar, porque eu só sei falar sobre essa, tá bom? Essa caixa aqui da bomba tem que ser mais funda do que este laguinho que a gente fez aqui, tá? Porque aí sai ali pelo ralo. Aqui tem uma profundidade e aqui tem outra. Aqui é bem mais fundo do que lá. Porque aí essa daqui capta essa água e a bomba leva lá pra cima, da onde solta a água, tá? E aí tem o encanamento, né? Tem aí a parte elétrica para poder ligar a bomba. E aí depois isso tudo tá embutido nessa parte aqui, tá? Aí a gente tem aqui, olha, foi feito aqui um interruptor. Olha, tá aqui atrás das plantas. Feito bem do ladinho da fonte, olha, tá vendo? Que tá tudo interligado lá, ó. Então tem lá todo o encanamento, né? A eletricidade. Aí a gente vem aqui e liga e desliga ela, tá? Bem fácil assim, ó. Então eu desliguei, tá desligada, tá? Agora eu ligo. E aí liga de novo. Então o que que eu faço? Eu ligo de manhã, para que eu acordo, e de noite eu desligo. Então ela fica ligada o dia inteirinho. Não fica ligada de noite. Poderia, mas não tem necessidade, porque à noite já sempre cai um, né, o sereno, o orvalho, já é mais úmido à noite. Então de noite eu não ligo, tá? Mas poderia. Olha, a gente fez essa tampa com madeira, tá? Era um deck que tinha aqui em casa, a gente colocou em cima, coloca um vaso e nem parece, né? Que tem um encanamento ali atrás, uma bomba, nada, né? Então fica bem bonito. Espero que tenham gostado. Se inspire a fazer uma, porque fica muito gostoso. Mesmo que você tenha só um pouquinho de plantas, fica bem bonito e bem gostoso, tá? E aí, olha, você pode pôr plantas terrestres pro chão para ajudar na umidade, tá bom? Qualquer dúvida, vocês podem perguntar. Se eu souber responder, eu respondo, tá? E se gostou da dica, me deixa um like, pessoal. Se inscrevam aqui para mais dicas. Até o próximo vídeo.